minha obra aqui, ó. Tá tudo encaibadinho já. Pessoal trabalhando. Já vai para a parte da cobertura. Aí já começou ali a parte de aumentar a sala. O pessoal tá ali trabalhando. Meu filho chegou agora, ainda tá com sono, trabalha à noite, né? Meu esposo tá lá batendo um lero no ouvido dele. Pegar ele para ajudar. Chegou mais material de construção. Aqui, ó, chegou mais material. Ali já tá a rampa que estão jogando os entulhos ali, né? E as crianças tá aqui, ó, fazendo slime. Eles querem brincar, querem fazer as coisinhas deles. Eu não vou proibir, né? A casa tá uma bagunça, não tem como limpar nada. Já tive que tirar meu forno daqui, senão ia cair de cima da mesinha. E eles estão ali, ó, pesquisando, fazendo as coisas. Aí vai shampoo, vai farinha de trigo, vai detergente, vai óleo de cozinha, mas deixa eles se divertirem, né? Vocês estão pesquisando no canal de quem essa receita? O canal da Jéssica Souza. É. Você lá é a receita da slime com detergente e shampoo. Opa, aí sim. Os cabelinhos estão todos descabelados, porque estão todos brincando, mas deixa que brinca. Deixa eles que se divirtam. Ali já tá minha louça do almoço que eu lavei, tá ali para secar e guardar. Só mostrando para vocês, ó, que bagunça que a gente faz para mexer com construção, né? Olha só aqui, a roupa da minha filha, que ela lavou essa noite, tá tudo extinguida aqui. E eu tô lavando a minha. Aí, ó, tá lavando a minha roupa hoje. Eu não jogo a água que bate a roupa, eu pego para lavar tapete. Bater tapete no tanquinho. Aí, a que enxágua também eu pego para enxaguar os tapetes. Olha aí, aqui já tem a roupa que meu genro trabalhou ontem, eu vou lavar também no tanquinho, porque tá cheio de cimento, né, eu não vou colocar na minha máquina. E vamos que vamos. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Já tá nas coberturas, já. Tá cobrindo. Pra lá já cobriu tudo. Ternite, né? Vai rapidinho. Olha aí, ó. Pra cá já cobriu tudo. Acabando de cobrir pra lá. Sem querer, coloquei o dedo na frente. Vai ter que ser uma meia comida que vai remontar, né? É muita sujeira. Muito trabalho, mas compensa. Tô toda feliz. Eu queria muito essa varanda na minha casa. Olha quanta sujeira. É muita sujeira no quintal, muita sujeira dentro de casa. Mas depois a gente limpa tudo, lava tudo. Ó, que quebrou porque vai começar outra parede daqui, né? Aí vai, com muita sujeira, mas depois compensa. O vidraceiro já veio hoje para medir, colocar os vitror. Olha a bagunça dentro de casa. Bagunça, sujeira, as coisas tudo fora de lugar. Mas não tô nem aí. Eu quero a minha casa do jeito que eu sempre sonhei. E mais as crianças aqui dentro de casa para alegrar o meu dia, né, filha? Aí, linda. Enfim, tudo cobertinho já. Agora é só esperar o calheiro vir para colocar a calha ali. E o vidraceiro vir para colocar o vitrô ali, que ali é a minha cozinha. E o vitrô da sala.
Mas o vitrô da sala, primeiro você tem que fazer a parede, né? Alicerce, tudo, fazer tudo. Mas, enfim, minha área de cozinha já tá cobertinha. Aí, trabalhar na parte de baixo agora, né? Tirar as sujeiras e trabalhar aqui embaixo. É um merecido café. Uma mandioquinha. Só que o povo já acabou de tomar café. Aí tem pouquinho. Mas ainda tem umas crianças ali comendo. Ainda tem aqui a mãe de uma das crianças. A servente ainda tá comendo. Merece, né? Hoje serviço encerrado. Amanhã continuação. Lá, a servente já tomou banho, está varrendo a terra, tirando um pouco da areia para fora. Aí amanhã continua o serviço. Tem muito ainda, hein? Depois que terminar essa parte aqui, ainda tem um banheiro para eles fazer. Mas por hoje, serviço encerrado.